It's too far, right? No, maybe. Yeah.
Por isso, se calhar ir buscar as cenas às 7h40 ou buscar as cenas assim, ir para lá. Já, 7h30 para lá. Olha a tua história. Ah, com mesmo, mãe. Virou bem tempo, eu sei que sim. No problem, take roll. Chicken. Chicken. Okay, chicken, vegetarian, picante, tuna fish, mushroom, four cheese, margarita, salam, Hawaii. One vegetable. Thank you.